A Polícia Civil do município de Bacabal, através da 16ª Delegacia de Polícia, cumpriu mais um mandado de prisão. Dessa vez, em desfavor da Jocélia. Ela é que responde pelo crime de tráfico de drogas da cidade de São José de Ribamar. Ela que já tinha uma rotina de visitar o seu companheiro, que está na unidade prisional do município de Bacabal, onde a equipe de investigadores da Polícia Civil fizeram a campana no intuito de capturar a mesma. Ela, quando foi presa, estaria na companhia de 4 comparsas. Ela que respondia em liberdade após as decisões da justiça e hoje saiu mais esse mandado de prisão que foi cumprido por parte da equipe de investigadores da Delegacia Regional de Polícia Civil na cidade de Bacabal. A gente já tinha conhecimento desse mandado de prisão preventiva, já por sentença final, né? E ela se encontrava aqui nesse município. E ficamos sabendo que ela visitava constantemente um companheiro no, na unidade prisional de Piratininga, né? Aí, sabedores dessa rotina dela, nós montamos uma campana lá no presídio. Assim que ela chegou, deixamos que ela entrasse e logo em seguida demos voz de prisão, fundamentado pelo mandado de prisão pela comarca do município de São José de Ribamar, no Maranhão. É tráfico de entorpecentes. Ela e mais uns 4 comparsas, né? Só que ela já havia sido presa, já havia cumprido boa parte da cadeia, saiu liberdade provisória e agora saiu a sentença final, que é a reclusão de 5 anos. Não, eu acredito que ela realmente não tinha conhecimento, até pelo fato de ela já ter sido presa e sair por força de um alvará de soltura, né? Essa prisão preventiva, que é preventiva porque ainda cabe recurso, né? Já é a decisão final, já é a sentença dela pelo crime que ela cometeu. Ou seja, ela cometeu o crime, tramitou, transitou em julgado e agora saiu a sentença de 5 anos de cadeia. Então eu acredito que ela não tinha conhecimento desse mandado de prisão.